Que é, caramba? Não tava ouvindo nada, nem tava com fone. Tá.
Não tem mais música no bagulho? Tiraram a música? Ah, meu. Estão me ouvindo? Ah, agora que eu consegui ligar essa porcaria que tava bugado. Não sei, acho que tava travado, sei lá. Beleza, beleza.
Eu tinha quase deitado o cara lá no outro. Na outra partida lá, mas eu não sei por que eu não deitei o cara, porque eu dei 200 e pouco nele. Tá até me ultando, porque nessa eu nem dei tiro. E o cara ainda me matou ainda na outra. Eu fiquei um tempão tentando ligar o microfone e não ligava. Agora que foi dar pra ligar. Onde é que tu tá? Vem. Tá, não? Eita porra, tô tomando tiro da onde? Tem um aqui. Ah, meu! Os caras filha da mãe. Tirar a N94 que eu usava. Por que que não botaram o K3, né? Colete 3. Podia ter botado. Tem um lá. Tem outro. Salve, salve, ninja. Faltou uma. Finalizar o lado de trás lá, ó. Mas não sei cadê o cara pra finalizar. Ele já foi pra outro levantar ele. Aqui, aqui. Vai, cara, para de fazer emote, pô. Ele tava nele fazer emote aqui e veio de atirar no cara. O cara botou gelo e ficou fazendo emote em vez de atirar no cara. Fazendo emote pra quem? Tudo bem, maninho. E contigo? Eu acho que vocês não devem estar conseguindo ouvir minha voz aí, porque eu tô com a call do jogo ligada, mano. Não, fica aqui em cima do bagulho. Quando eu ligo a cara do jogo, vocês não vão conseguir ouvir minha voz. Já vi que ah, na tomar garagem. No cu, mano. Tem cara aqui na garagem, aqui no meio. Cara na garagem, tem cara dentro no meio. Tem cara aqui comigo. Cara, estão tentando me acertar. Gelo trancando. Legal, maninho. Aqui atrás do gelo. É da me onde, derrubou, ninja? Filha da puta. Atira nele, nem salvo. Tem outro costa. Ô, meu, o que o outro cara tá fazendo? Ele tá fazendo emote lá? Porque o cara não tá aqui ajudando? Ai, tá louco se estivesse junto. O outro ali, eu acho que tá só fazendo emote, porque aquela hora ele ficou fazendo emote e o cara na frente dele.
Capaz, mano, não sou bom não. Tem muito que aprender ainda. A gente joga o que sabe, né? Eles estão lá embaixo. Papai não é kill. Maurício. Tem capa de 45 no cara. Os caras estão pegando o lado esquerdo. Os três aqui, ó. Vão subir aqui nessa escada aqui, ó. Tá de hack, mano. Tá bem? Bem na frente. Bem capaz que eu vou ir sozinho. Aí. Eu peguei mestre, mano. Mas eu não tô mais focado em pegar mestre, não. Agora tô jogando mais é pro zoeira. Ó, mulher. Tá bentando a boca do balão. Eu respirava aqui. É, mas agora tá difícil pegar mestre, mano. Muito hack. Tá muito difícil pegar mestre, muito cheio de hack agora. Se não tivesse tanto hack, ia ser mais fácil de pegar mestre. Aquele cara lá ficou sentado, ficou fazendo emote lá, tá louco. Acho que nem dano tirou. O aleatório. Foi no CD mesmo. Foi boa essa aí, Eunice. Pena que os hacks estão estragando o jogo, mano. Eu já larguei a mão de querer pegar mesa só por causa dos hacks, mano. Ah, o cara joga direito e vem um chinelão pegar e usar hack pra estragar o jogo. Tu tá fazendo live ainda. Puta merda. Ainda bem que eu joguei bem ali. Vai. Ah não, meu, ela não caiu, pô. Meu, enchi ela de tiro, dei capa de 110 no outro aqui também, derrubei o outro e ela não caiu. Ô, meu. Tá louco, olha que raiva. Não vai no soco, pô, não vai no soco. Olha ali. Não. Ele me paga esse cabeça de coelho. Posso jogar na próxima? Pode sim, mano. Eu vou mostrar o código da equipe. Aí tu entra. Eu deixo o código de equipe aparecendo lá, daí tu pede pra se juntar.
Vou subir na casa dele. E o outro indo no soco. Joga direito, pô. Vou matar quatro no soco, pra ver. Você é bichão, hein? Nós estamos em live? Estão em live, hein? Tô quebrando gelo. Quebrei. Ah, vou ter que ir. Tem três aí. Ah, não. O cara não caiu. Olha isso, cara! Ah, não, mas também aquela água do deserto é horrível, cara. Ô, meu, esse João aí não fez nada desde o primeiro. Olha, nem fizeram de dano. Eu vou tentar chamar o João. Beleza, mano. Depois dessa. Joga com nós aí, aqui na parceria. Assim. A gente é todo amigo, pô. Daí a gente pode jogar até ranqueado. Eita. Só capa. First blood. Tá indo muito frente, Boris. Não, não, não. Puxou com a cabeça de coelho. Ai, eu achei que era o cara. De bala. Fazer um emote pra eles que eles fizeram pra nós, mas vamos dar uma segurada aí. Vamos esperar um pouquinho. Vou subir na casa. Não, esse André é... dá pro gasto. Tem cara aqui já, ó. Passou o cara aqui, ó. Deitei, do deitei. Lado deitei. Aí com... Puxa. First blood. Deitei o outro lá, Maurício, lá, ó. Aí... Costa oi. Não deu tempo. Pensei no meu corpo. Agora, se a gente ganhar essa, podem fazer emote. Cabeça de coelho ainda. Miei o cara de azul lá. E ele me miaram. Já achei o cara aqui.
cara aqui, ó. Vamos, gente, vamos avançar, gente. Ai, a minha arma, porra. Ah, vocês estão com medo que vocês estão aí atrás? Ah, quando eu fui usar o bagulhinho, eu morri. Olha ali, o cara tomou capa de 137. Aí, o gelo. Double kill. O gelo. Eu botei gelo. Ah, esse cara já é a segunda vez que ele faz emote pra nós. O gelo trancou. O gelo tá muito ruim. Tá trancando. Que nem o cara, que nem o guri aquela hora que tava jogando com nós falou. Mas voou. Tive que achar graça. Meu gelo voou. Ele disse que botou na parede. Ele disse. O cara rushando, ó. No meio, rushando. Tô atirando nele, mas o cara não cai, filha da puta. Tá indo aí, Maurício. Aqui o cabeça de coelho. Ah, que mentira, o cabeça de coelho não caiu. Miei o cara. Ele não caiu. Porra, mano, o cara não caiu. Como é que foi? Vai, ó, vou quebrar o gelo, ó. Ali na frente, ó. Olha no mapa ali, ó. Será que tá em cima? Tô com pouca bala. Não tá aqui. Pelo menos mia ele. Espera. Tô com um kit. Achei, ó, o cara. Ah, mira. Finaliza, finaliza, que ele vai usar o bagulhinho. Faz emote. Tomei um K. Vai ruxar? Por que tu tá com essa roupa de mestre aí? Mestre é onde? Que? Tu não é mestre, não. Tá usando hacker, então? Porque tu tava de uma... De uma 2? Cara aqui. Deitei costa, Maurício. Preciso de bala.
SMG. Tá bom, tá bom. Tu pegou mestre na ranqueada. Ah, tá. Achei que era de agora. Tem um aqui, ó. Eita porra, cadê? O carinha caiu. Finaliza e o cara, hein? Quando vê o cara usa o bagulhinho. Tô com gelo só. Onde é que tá esse cara? Fazer monte, fazer monte. Ah. Ou vou chamar aquele cara que fez o emote. Ah, não vi o nome dele. O de cabeça de coelho. Aí, ninja. Tá aí o bagulho do código de equipe. Vou mandar um skin rapidão, depois você não. Tá. Eu queria saber quem é o cara, cadê? Só mandar o convite aí, ninja. Cadê o cabeça de coelho? Vamos chamar ele. Vai, ele vai mudar skin. Ah, só o cabeça de coelho que não aparece pra mim. Só porque eu queria chamar ele pra. Pra folgar. Sabia que eu tinha esse cabeça de coelho, mano. Cara faz emote e depois perde. Aí, daí tu perdeu aquela outra guilda lá. Vai vir cara aí do lado aí, ô ninja. Nessa porta aí. Que o cara correu lá. Matou sem gelo. Fica dando cobertura. Ó. Tá os dois aqui, ó. Filha da mãe. Fui tentar salvar o outro em os dois. Ele foi VIP e eu fui indo. Pareceu uma dança, aquela dança, sabe? Segura na mão da pessoa assim, vai indo pro lado. Ele foi vindo e eu fui indo pra trás. Ai, ai.
quanto. Credo. Também só caía. Tinha que estar te levantando. Duas. Os caras aqui. Aqui na ponta da casa. Deitei um. Tem outro aqui na ponta da casa. Deitei outro. Miei o outro aí na casa. Ah, o cara tá aqui ainda. Ixi. Ai, salva. Aqui. Tá aí nas costas. Costa, costa, costa. Costa tua. Vamos lá. Entendi. Tô sem gelo. Esse bichinho demora pra fazer o gelo, hein? Puta que pariu. Nem na outra partida ele fez. Até agora nada. O que o bicho fez aqui? Falou. Tem cara vindo pela direita. Assim, tem um cara com a... Direita, Maurício. Te falei. First blood. Ah, meu, tem três aqui, cadê vocês? Tem um no gelo aí, um do lado da casa, agora dentro da casa. O cara... Costa, costa! Aqui, ô, pô. Oxi, aqui na casa. Oh, meu, que mentira, o cara nem passou pelo gelo. Tamo tomando um pau, mano, só foi o... Peraí que eu vou ter que chamar meu amigo Maurício, aquele que tem o nome de vírus, que esqueci de chamar ele pra partida. Sai daí, sempre chorando. Costa onde? Achei. Tentei. First blood. Estão todos aí? Aqui o outro. Ai, dá um tiro. Ah, vocês estão tudo junto. Ninguém fica junto pra ajudar. Tem dois aqui comigo. Desse jeito. Miei um dos caras, daí apareceu o outro. Eu miei esse daí, ó. Desdeitou. Daí apareceu o outro. Double kill. Que se matou, sou. Que aconteceu? Peraí, que aconteceu? Onde? Quem falou isso? Aqui. Alguém tem um bala de SMG? Eu vi ali atrás. Eu
onde? Deitei um. Finaliza aí. Eita porra. Onde é que tá o cara? Tá aí no gelo, esse gelo é dele. Faz emote. Fizeram emote pra nós. Quê? Aqui. Tem alguém que tá falando, mas o áudio tá muito baixo. A filha da puta. Ah, o cara quase me deitou, pô. Eu tô com o fone. Depois eu coloco meu fone. First blood. Só eu que não vi os caras ainda. Tem cara que vai vir ruxar, vou até cuidar a escada. Não, já. Vou ligar meu bagulhinho. Ó, tem cara aqui. Double kill. Desce! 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 Quem é que tá gritando? Mas o que que ele tá sozinho? Quer trovar ainda. Aqui! Sai, filha da puta! Tem um monte de coisa indo pra meu. Deitei. Ai, tô sem gelo. Tô sem gelo, tô sem kit. Fudeu. Corre. Ai, não vai dar, não vai dar. Oxi. Nem vi o cara. E eu tentando pular na escada e o cara me trancando. Xingando o cara aí, o cara nem me ouvindo tal. Fala que eu joguei muito também. Jogou muito, hein, ali, caralho. Sai daí. Peraí. Ah, meu jogo buga pra caramba, gente. Acho que foi trocar de roupa. Bora.
Para de ficar trocando de roupa, que aqui não é desfile, hein? Vou, pô. É, tá ligado. Não é desfile. Ou por onde vocês aí? O cara tá dando uma acertativa. Caralho. Aí eu mirei sem querer. O cara lá atrás. Tem cara vindo aqui, ó. Então tira essa pica dela. Ah, não consegui matar ninguém, velho. Todo mundo papo merda que eu vou reportar todo mundo. Foda-se. Eu não papei, não tava aí. Eu nem tava, não tava. Papo tá aqui. Todo mundo papo tá aqui. Olha ali, 144. Não deu nem pra uma kill. Tirei quase 400 de dano. Eu dei dois, eu dei linha de dano. Ah, sai daí, 144. Não dá nem pra uma kill. É 200 cada kill, tá? 200? Você quer 200, né? Tá bom. Essa é boot. 401. Eita! Que foi isso? Ai, ai! Bota kit! Bota kit! Bota gente! Olha que mentira, cara! Meu Deus, enchi ela Ale. De tiro! Ela é boot. Eu dei tiro nela aquela hora. Mamei! Mata o cara! Bota gelo! Meu Deus, vírus! Porra! Tá cheirando! Tem um cara aqui comigo, ó. Atrás da árvore. Mas ela não é boot, não. Ela deu capa, hein? Atrás da árvore. Eu confio que ela é boa. Ave Maria. Ela é boa de águia. Tá vindo o outro, tá vindo o outro. Esse é o mestre que você falou? A internet tá ruim, hein? Tô vendo. Tá salvando. Não tá, não. Meu Deus, mas tu dá um monte de tiro e o cara não morre. O cara não morre, deu vários tiros no cara. Puta merda, esse é meu cogumelo. Tive que pegar essa porcaria de arma. Olha, você falou que eu tenho 144 de dano. 733. E? Não sei. Agora deu uma kill. Tem cara vindo de bocão aí, ó, no meio, ó. Já foi isso? Vou salvar a moto aqui. Comigo tem dois, Naya. Tem dois Naya, os dois Naya estão vindo rushando em mim, que nem Naya. Ai! Socorro! Que é isso? Tá me dando tiro. Socorro. Ei, ei. Porra! Deitei uma. Ah, não, reporta. Todo mundo tá reportado. Todo mundo tá com daí, errou os tiros. Tu ficou atirando o cara, tu não matou o cara parado ali. Tu é ruim, hein, pô. Ai, ai, ai. Esse bicho reclama. Deixa eu reclamar, pô. Tô sem colete. Só pra avisar. Nossa, meu. Se eu cair. E é potente. Só por isso? O capa eu tive que garantir. Ah, agora não vou voltar. Eu peguei o colete. Eu peguei o colete sem querer. Ah, então foi tu que roubou. Não, tem cara aqui. Eu tenho que pegar.
Matei. Bem de bocão, cara. Ah, meu, esse bichinho. Bichinho correndo aqui. Tem cara costa. Cara costa aí, gente. Cadê o cara? Toma, capa. Putz. Não pude comprar Thompson. Se você tiver uma melhor que Thompson. Eu já achei uma aqui no chão. Então. Não, tem. Eu tava com a MP5, mas a MP5 é ruim pra caramba. Não acho. Tem cara vindo rushando aí, Morris. 2, 3. Vem. Ajuda, caramba. Tem 2 caras aqui. Não salva que eu tenho bagulho. Ah, não, vocês deixaram o cara me finalizar. Não, isso. Oi. Deixa que ela vai pular, fica lá perto da casa. Aí tá. Que merda que tu tá fazendo? Vai morrer. Tô sentindo. Ela tá lá ainda, boca aberta, escorrateando. Chega, ela já tinha descido. Agora ela vai descer. Ele tá em live, tá? Só pra avisar que todo mundo tá vendo se tu fazer um fiasco. Ó, ó, em cima da casa. Pulou. Nossa, ela é rápida, hein? Elite. Não. Olha o capa, moço. Vai. Tu atravessou o gelo. Você atravessou o gelo, meu. Eu atravessei o gelo. Não, mano, é sério, não tô de hack, eu juro. Mas tá atravessou o gelo. Ué, mano, minha internet tá uma bosta, velho. Ela tá o quê? 100 de ping. Caralho. Matei no soco, foi. Quer jogar? Bota normal aí, squad, normal squad. Só ralei que ele dá pronto. Ah, tá.
Enquanto ela não vem, eu vou trocar minha skin. Não, quem é que botou isso? Ah, quem que tu botou? Normal ou ranqueado? Ah, vai te cagar. Quem tá vendo live? Eu. Eu quem? Eu. Olha a live do Maurício aí. Qual é o nome? Red Vírus. Não sei, quando tu botou isso daí. É onde tu quiser. Qual é o nome da porcaria da live? Não. É porque eu tô com sono, foi mal. Meu Deus, o cara quer cair na mesa, meu Deus. Agora o bicho vai pegar. Só que em papai mesmo que eu vou ficar tiltado e vou desligar o celular, ninguém mais jogar. Puta merda, os caras. Ai, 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 caiu o cara aqui. Acho que caiu o cara aqui. Sai daqui, viu, caralho. Sai, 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 porra. Sai, miséria. Ah, mas vão se cagar, meu. Eu não peguei nada. Nem eu peguei nada, pô. Ó o cara mestre ali correndo na rua. Vamos todo mundo no soco. Eita, porra. Quem é que tá tomando tiro aí? Tem um contigo aí, ninja. Tá miado, ninja. Tá miado, ninja. Tem um mestre contigo. Ai. É isso mesmo que eu ia dizer. Que eu miei de novo, ninja. Porra, ninja. Miei o cara que tinha ninja. Matei. Cadê o cara? Ô, me devolve minha barret, caralho. Devolve minha barret, porra. Mano, morreu o ninja aí. E dando é barra. Tá aqui no chão, aqui, porra. Aqui, pô. Obrigado. Tomei tiro na onde? Ai, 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 lá de cima, lá de cima. Caralho, corre, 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 corre. Eita, porra. O cara tá vindo. Tô sem kit. Fodeu, tô sem kit. Deve ter 30. Deitei. Deitou. O cara aqui em cima na garagem, eu impressionei. Para não, acho que impressionei.
Eu tô sem kit. Alguém tem kit? Ó, tem munição aqui, ó, de negócio, é... De negócio. É, de negócio. Pera aí, as munição aí, ó. Alguém tem a lock? Uma tá lock tá carregando. Pera aí. É do... Do cara que eu matei. Então? Não, do cara que eu matei. Do loot então... dele. Não meu. Saca? Então, pô. Porra, é do cara que eu matei, não o meu. Eu matei o cara, mas o loot é dele. Tu não tá com token? Eu tô, por isso que eu tô com... Ali o cara. De balba. O mestre deu... Aqui, aqui. Me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda. Meio, cara. Ah, papo aqui, de novo. Deixa eu pegar kit, tô. Deixa eu pegar kit. Não tem. Me dá essa barra, me dá essa AWP, foda-se aí, sniper. Eu quero sniper. Bala, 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 bala. Se cagar. Miei dois ali e você só papando as crianças. Eu não papei nada. Papou sim lá de dentro também. Tá, ó, lá de dentro foi ele eu que matou. Preciso de bala, eu preciso de kit, só preciso de kit. Bala. Mochila 3. Eu peguei. Ó, a mala de. Até meu gelo rouba. Tô de boa. Duas mates, tô de boa. Eu tô falando, se eu roubar meu loot, eu vou ficar chutado. Mas é tu que tá roubando, cara. Já é a segunda casa que tu entra atrás e eu pego um bagulho que eu tô pegando. Ele? Pegou meu gelo, meu kit. Você tá me seguindo, velho. Como tu, se tu nem tinha chegado ali ainda? Olha, ó, ela entra, o cara entra na minha casa depois... Porra. Eu preciso de bala de lança, mano. Eu tô com 6. Tem cara no observatório. Tem 12 aqui, ó, 12 novo, Maurício, e bala. Ah não, eu venho pra cá porque o cara vem pra cá e o cara vai lá e foge. Filho da mãe. Ah, não lembro qual caso. Bala de 12, ah, não, não é 12 não. Bala de madeira, eu acho. Tem que ter 40 aqui. Sem colete, o cara me destruiu meu colete. Só peito, insano. E ali caiu, foi. Olha aqui pra cima, rapidão. Eu usei o bagulho sem querer. Tá tirando. Ah, valeu, valeu, valeu. Tem como matar ali, não? Rapidão. Pra pegar os kits. Não, não tem como não, deixa.
Qual o nome da live aí, pô? Vou ver. Você não tá fazendo live? Na buia? Deixa eu abrir aqui. Aí, deixa eu abrir. É tipo, a Lê voltou, eu queria matar ela pra pegar os kits dela. Voltou, ela, eu acho que é ela pelo menos. Qual o nome, qual o nome, qual o nome? Tem cara ali, ó, cara aqui na casa N, ó. Pulou, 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 pulou. Tô correndo, tô correndo, tô correndo. Onde é que ele tá? O cara aí, o cara aí. Ah, para o minha kill de novo, cara. Matei os dois. Ah, já era pra mim ter matado quatro. Que pena. Sim, só papo aqui não faz nada. Tá bom, então. Tô com 3 kills à toa. Fica brava não, ali, calma. Beleza, não achei, mas tá bom, eu tentei. Alexa, tá brava? Oh, o maluco tem um helicóptero nas costas, tá louco? Tu tem um helicóptero nas costas, tá louco? Olha ali, cola aí, cola aí, ali. E aí? Confio nesse motorista, né? Tá por aqui. Lá em cima do morrinho. Lá em cima do morro. 285. Ai, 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 ai. Que merda. Não corre. Duzentos e quanto? O cara tá achando por aqui. Aqui, cara. Tem cara aqui. Comigo, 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 comigo. Mata o cara ali. Gel, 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 gel. Bota gelo, Maurício, do bota lado. Gelo. Gera, gera, caralho, gera. Maurício. Puta merda, Maurício. Mas que não Deus, sabe por que do lado ali. Caralho. Tinha... Ali? Tá louco. Pô, agora eu vou dar um cagão ali, falou. É sério.